vamos lá. Mas num dia, infelizmente, triste. Leis, na hora ali dos pênaltis que as pessoas estão perguntando muito, se você chegou a pedir pra bater o quarto pênalti ou você ia esperar mesmo quem tá cobrança? Não, eu tava definido já. Os pênaltis são definidos antes do primeiro bater, né? Faz parte. Minha carreira sempre bate o quinto pênalti. Acho que seria difícil também, como a gente perdeu o primeiro. Marquinhos, se fizesse, o cara tinha a oportunidade de fechar também, a série eu também não ia bater. Então, são teorias agora que muita gente está falando agora, que pelo que eu acho não deve entender nada de bola. Mas você tá com essa ideia mesmo de ter sido sua última Copa ou você pode rever isso? Eu não sei, foi o que eu falei ali, é muito cedo para falar sobre isso, não garanto nada também, né? Vou botar a cabeça para pensar agora, agarrar minha família, não garanto que eu volto para a seleção, mas não, também não fecho as portas. Preciso pensar, assimilar muita coisa, ver o que é bom pra mim. Só pra fechar, a questão do contra-ataque dos 116 minutos da prorrogação, faltando 4 minutos pra acabar. Você tentou segurar a bola na frente, você e o Antony, mas acabaram sofrendo contra-ataque. Isso é o que mais dói na parte de jogo? Cara, se falar tudo que aconteceu no jogo é difícil. Eu acho que o árbitro também, ele errou muito no jogo de hoje, além de ser um bom árbitro. Mas errou em lances que acho que ajudaria nosso time. Foi uma falta, um carrinho que o cara dá no Fred também, um carrinho muito perigoso. Ele poderia ter marcado a falta, a gente não teria tomado o contra-ataque. São detalhes, né? A Copa do Mundo é feita em detalhes. É um detalhezinho que você acaba dando mole, vacilando, você acaba tomando um gol. Obrigado aí.